Fala galera, aqui quem fala é o João Pedro Game, trazendo mais um vídeo de Roblox. Esse mapa se chama The Zing It. Gente, eu tô assim porque é um campeonato de modas. Agora eu vou trocar, não tô pelado. Aqui vai ser as cores que vocês vão escolher, minha gente. Eu prefiro gravar aqui, ó, desse jeito. Vou endereçar isso. Eu vou primeiro aqui no Reds, aí eu vou escolher o óculos, ou isso, ou os cabelos. Vou escolher esse. E agora eu quero escolher a roupa de astronauta, que eu tô com 215 moedas. Cadê? Já sei, vou me vestir de Superman. E agora aqui em Reds, vou escolher esse. Agora se faço isso aqui, é melhor aqui. Ficou melhor. Mas se eu tirar o cabelo, aí vai ficar desse jeito. Mas esse aqui, não, esse também não. Vou ver o boné pequeno. Ah, eu posso esconder até. E agora pants, que é seus shorts. Eu vou esconder esses shorts. Agora aqui. Agora só falta 2 minutos, ó, gente, olha só. Aqui, ó, primeiro lugar foi essa, segundo lugar foi essa, terceiro lugar foi essa. Aqui é ouro, prata e bronze. E agora, ó, tem aqui também tem lugares pra sentar. Eu sou super bem. Aqui parece que tá nos avisar pelo Instagram, no Facebook. Aqui vai ser a apresentação, ó. Aqui também, gente, tem uma piscina e tem duas bolsas dentro da piscina. Olha só. Nadando nela. Deixa eu subir. Pronto. Aqui tem também isso. Toma cuidado pra não cair nisso. Não, em cima de mim. Não foi. Quer dizer, foi em cima de mim. Foi em cima. Aqui. Aqui. Ah! Só falta 1 minuto pra começar a apresentação. Até dá para empurrar essa bola. Oxi, ficou bugando depois. Agora só faltam os segundos aqui e vai, e daqui a pouco vai começar. Tá, vou lá fora esperar mesmo. Vou ficar sentado lá. Superman de boné. E com cara de bravo.
classe e começar a apresentação. Vai passar, as pessoas vão passar. A policial. E aqui, eu tô aqui. Agora é só pra votar. Vou votar nesse aí. Volta em mim, eu sou o segundo Superman. Só de boné. Acabou a votação, agora é só esperar para primeiro lugar, segundo lugar e terceiro lugar. Fecha as cortinas, vai abrir para mostrar quem venceu. Quem venceu? O segundo lugar foi essa, o terceiro lugar foi essa, a primeira foi essa. Eu não fui nenhum. Então, gente, esse nosso vídeo, se gostaram dá like, se inscrevam no meu canal, se vocês não são inscritos, e tchau.